Muito bem, pessoal. Vamos dar andamento aqui à nossa aula de organizações criminosas. Vimos a parte 1, agora vamos continuar. E como prometido, é hora de tratarmos dos resultados esperados pelo Estado quando ele senta para negociar com o criminoso confesso. Bora lá. Resultados esperados pelo Estado. O que que o Estado busca quando ele senta para negociar? Primeiro, temos aqui a identificação de todo mundo. E a lei fala todo mundo de uma forma mais chique, mais dogmática, né? Identificação dos demais coautores, lembrando que é uma organização criminosa, tem coautor, tem partícipe da organização criminosa, e a identificação das infrações penais por eles, todos eles, praticadas. Ou seja, de cara, eu já busco materialidade. Lembrando que quando você senta para negociar, tem que trazer prova, hein? Materialidade e autoria, que é o que a gente precisa para oferecer denúncia. Muito bem. Dois, a revelação da estrutura hierárquica e da divisão de tarefas da organização criminosa. Então, quando a gente fala em estrutura hierárquica, você deve imaginar o quê? Um fluxograma. Está aqui o chefe ou os chefes, pode ser colegiado, abaixo do bambambam ali do rei do crime. Eu tenho aqui os diretores. Logo abaixo dos diretores eu tenho os gerentes. Aí eu tenho os fungíveis aqui embaixo, tanto faz morrer ou ser preso, eles vão trocando, né? Então você tem aí a estrutura da organização criminosa, divisão de tarefas. Então, além dessa estrutura hierárquica, eu quero saber, no plano da divisão de tarefas, que é um item a ser negociado, quem faz o quê? Quem é responsável por qual ato criminoso? Por exemplo, ó, esse cara aqui cuida do financeiro. Esse cara aqui é o lavador de dinheiro oficial da organização. Esse aqui, ele busca imóveis para alugar para parecer empresas de fachada. Esse tiozinho, ele é responsável por carregar dinheiro em espécie escondido do ponto A para o ponto B. Esse outro aqui tem bons contatos internacionais e ele busca o quê? Depósitos vultosos em paraísos fiscais. Ele cuida de offshore. Esse é bom em ocultar o que a gente arrecada. Esse aqui, ele troca nossa moeda por moeda estrangeira para participar de fundos internacionais. Enfim, quem faz o quê na organização criminosa para que ela dê certo, para que ela dê lucro para todo mundo? Então a gente quer saber quem faz o quê. Quem faz o quê? Divisão de tarefa. O nome, a estrutura, os carguinhos dos caras, mesmo que informalmente não esteja isso documentado, é a estruturação. Então, estrutura, fluxograma, divisão de tarefas, quem faz o quê? Queremos saber. Claro. Pode ser que esse cara, ele faz parte da organização. Ele é confesso. Se ele não está na organização, ele não tem que sentar para negociar. E se ele está na organização, ele vai chegar e falar assim: eu estou nesse quadradinho do fluxograma. Eu tinha contato com esse e eu dividia para esses. Essa é minha realidade. Então, esse cara tem conhecimento de causa porque ele era criminoso. Você não pode esquecer nunca disso. Ele não está chutando, ele fazia. Então, é tangível, dá para buscar, tá? Por isso que é legal quando um colaborador apresenta o que ele tem de evidências. Muito bem, temos materialidade e autoria de todas as infrações praticadas, estrutura e divisão de tarefa. Terceiro, prevenção de infrações penais decorrentes das atividades da organização criminosa. Isso aqui você tem que tomar cuidado. Olha, nossa ideia é prevenir que novos crimes aconteçam. E eu vou chegar para você e falar assim: nem sempre, tá? Nem sempre. Você não pode esquecer
que a lei das organizações criminosas possui uma regra de não atuação policial. Não atuação policial, também conhecido como ação controlada, tá? Também conhecido como flagrante prorrogado, postergado, retardado, diferido, nome não falta. Então, se a gente tem essa previsão, e não precisa nem de autorização judicial nessa lei, não, tá? É só comunicar. Estamos fazendo, tá? Para o juiz delimitar ali as balizas legais. Então, temos aqui a possibilidade de deixar a tigrada praticando o crime para prender mais e prender melhor. Então, cuidado, nem sempre a ideia é prevenir as infrações. Às vezes a ideia é documentar as infrações e ter as provas que precisamos, tá bom? A inteligência policial permite aí, nessa lei, o flagrante retardado. Continuando aqui na lista dos resultados esperados. Quarto, a recuperação total ou parcial do produto ou do proveito das infrações penais praticadas por organização criminosa. Então, a recuperação total ou parcial do produto ou proveito das infrações penais praticadas pela organização. Claro, se nós estamos falando de uma organização criminosa já consolidada e o cara só chega lá depois de muitos anos, olha que ele já está com o burro na sombra, né? Fala, agora eu vou negociar, tá? Cara já tá rico com dinheiro escondido, enterrado, sei lá. Então esse cara, ele, para começar, ele não é digno de confiança. A polícia, o Ministério Público, eles vão acreditar nos fatos e nas provas apresentadas, não na lábia desse cara, tá? Que ele é criminoso que nem os outros. Então, você tem que tomar bastante cuidado e no que você vai receber e vai formar a sua convicção. Muito bem. Nesse contexto, se o cara fala, ó, a grana dessa organização tá nessa conta número tal, neste país, a senha é essa, é só ir lá e pegar. Tudo fica nessa conta. E você chega lá e realmente tem o dinheiro dessa empresa fantasma ou desse tiozinho que não aparece em lugar nenhum, que o cara indica. Só agora a gente pode investigar. Bloqueia a conta. Se tiver acordo de cooperação internacional entre ministérios públicos entre os países, tá? Então, normalmente esses caras põem o dinheiro onde não tem acordo de cooperação, o que é muito mais difícil. Mas, de qualquer forma, nenhum país, nenhum banco sério vai chancelar ilicitude se você comprovar internacionalmente que é um dinheiro sujo do crime. Os caras sempre trabalham com bloqueio, etc. Inclusive, Suíça, que dificultava um pouquinho, agora MP Suíça, MP brasileiro, troca uma ideia boa. Então você tem aí a ideia recuperar. No caso da Lava Jato, por exemplo, os caras recuperaram bastante grana, mas não tudo. Claro que não, por quê? Porque quando o povo desvia, eles gastam. Tá? O povo gasta. Ele chega lá e fala assim: vou pagar para todo mundo, vou fechar o bar, vou fechar o restaurante, quero um jato só meu. O cara gasta. Tá? E é difícil essa pulverização não documentada da grana para você conseguir recuperar tudo. Mas boa parte, às vezes, é possível. Por isso que está escrito total ou parcial. Qual a diferença entre produto e proveito da infração? Produto, aquilo que você consegue diretamente com o crime. Proveito, o que você compra depois com o dinheiro do crime. Então, vamos supor, estou roubando um banco. Qual que é o produto do crime? O dinheiro que está na sacola em que eu estou fugindo. Qual que é o proveito? O iate que eu compro com os milhões que eu roubei. Produto ou proveito, tanto faz. A ideia é pegar de volta, recuperar tudo isso, seja ainda na forma bruta com o produto, seja já numa forma posterior, com aquisições posteriores, o proveito. Tá bom? Claro que se você tem aquisição de serviços, hotel, viagem, restaurante, você não tem como recuperar isso, cara. Tá? Porque quem recebeu essas pessoas estava de boa fé. Mas o que ainda der para pegar, vamos pegar. É isso que eles esperam com esse item. Quinto, também não é algo que acontece em 100% dos casos, a localização de eventual vítima, localização de eventual vítima com a sua integridade física preservada. Muito bem, isso a gente fala quando tem restrição de liberdade da vítima, tá?
tá? Quando tem restrição de liberdade da vítima. Nem sempre nós temos isso. Observação. Questão básica de prova objetiva, precisa memorizar, não tem jeito. A concessão do benefício, concessão do prêmio, vai levar em conta a personalidade do colaborador. Vai levar em conta a natureza da colaboração, as circunstâncias apresentadas e comprovadas, a gravidade do que o cara está apresentando e a repercussão social do fato criminoso. Tudo isso pode gerar maior ou menor eficácia da colaboração. Ou seja, a eficácia da colaboração tem relação direta com o que nós acabamos de estudar, que são os resultados esperados. Atingimos os resultados esperados? Sim, então foi bem eficaz essa colaboração. Legal. Vamos dar o prêmio máximo jackpot aí para esse colaborador. Por quê? Porque a colaboração foi extremamente eficaz. Mas, como está escrito aqui, na verdade, como está escrito aqui, você nem sempre, mesmo tendo todos os resultados, você vai dar o prêmio máximo para o cara. Por quê? Porque aqui a eficácia da colaboração é só o último item que eu grifei. Tem os anteriores também. Claro, não sejamos hipócritas de falar. Vou analisar a personalidade do colaborador. O colaborador é um criminoso, de organização criminosa. Confesso. Então não adianta você falar assim: ah, ele tem a vida dele voltada para o crime. Claro que ele tem a vida voltada para o crime. O cara é de uma organização criminosa. E confesso, senão não estaria sentando para negociar. Então, se você trabalhar, ele é bandido, não vai ter prêmio, não tem colaboração. Não é assim. E o que que ele quer dizer então com personalidade? É um cara que parece arrependido, é um cara preocupado com a família dele, claro, o egoísmo pelo menos é o alcance da bolha do cara, pelo menos é com a família dele. Com a família dele. O cara é pai. Tá com vergonha que o moleque tá apanhando na escola que é filho de bandido e apareceu na TV. Enfim, você vê se o cara tem um mínimo de humanidade, tá? Mesmo tendo feito um monte de besteira, dá pra sacar se tem arrependimento, se o cara tem um pouco de decência, se o cara tá fazendo aquilo não pra se dar bem, ele tá fazendo aquilo porque ele se arrependeu. Então tem sim, durante muitas e muitas reuniões, como pescar alguns itens de personalidade, tá bom? Por exemplo, ah, eu só tô aqui contando porque minha mãe, quando vai me visitar na cadeia, ela fica chorando de me ver lá e eu não quero mais ficar preso. Então tá preocupado com a mãe. Então é legal. Tem gente que mata a mãe. Então você tem aí diferentes níveis de personalidade. Agora, você não vai julgar a personalidade, ah, ele nunca fez nada. Se ele nunca fez nada, não tava negociando. Quem é colaborador é bandido. Confesso, tá bom? Só esse pequeno detalhe aí pra você. Muito bem, continuando aqui. Item importante também: o STF anulou vários processos aí da Lava Jato, porque o magistrado participou de negociação. Isso ainda está sub judice, hein? Tem pontos aí que a gente pode se surpreender o que pode acontecer. Tem ministro antecipando voto na TV, coisa vai pegar fogo. Justamente por isso, quem negocia, lembra que é um negócio jurídico? Quem negocia são vocês, delegados, ou representantes do Ministério Público. Pode ser o MPE ou o MPF. Pode ser a Polícia Civil ou pode ser a Polícia Federal, tá bom? Delegados, autoridade policial e representante do Ministério Público. Juiz não participa de negociação. Juiz não assina negócio jurídico. Juiz não dá pitaco no trabalho de vocês enquanto vocês estão negociando. Ele olha depois e faz um controle de legalidade. Então, esse magistrado obrigatoriamente está afastado das tratativas das
negociações. Ele está afastado de maneira obrigatória dessas tratativas. E se ele não se afastar? O cara não aguenta, né? Aquele cara chato. Ele vai lá, ele olha na janela, ele grita lá de fora. Se o juiz desrespeitar essa regra, os atos subsequentes à interferência dele serão considerados nulos. Todo esforço que você teve, a mula vai lá e anula tudo com a sua participação indevida. Muito bem. Procedimento agora. Terminamos o nosso acordo. Todo mundo assinou. Tá lindo. Tá funcionando. Esse acordo assinado, terminado, ele é remetido ao juiz. Agora o juiz fica sabendo. Agora o juiz tem contato com o conteúdo. Para análise do respectivo termo de acordo de colaboração premiada, as declarações do colaborador e cópia integral das investigações. A lei criou uma regra aqui para verificar se esse colaborador, longe do Ministério Público, longe da polícia, sozinho com o juiz, na sala do juiz, se esse cara continua tendo a chamada voluntariedade em colaborar. Querem saber se o cara não foi pressionado para colaborar. Tudo bem. Além disso, o que que o juiz deve analisar sozinho ali com o colaborador antes de homologar o acordo? Primeiro, regularidade, como eu disse para você, e a legalidade. Vamos ver se tudo foi feito nos termos da lei. Segundo, adequação dos benefícios pactuados, aqueles previstos no caput, no parágrafo 4 e 5, que vimos aqui, os prêmios, né? Sendo nulas, mais uma menção de nulidade para a tua prova. Sendo nulas as cláusulas que violem os critérios de definição de regime inicial de cumprimento de pena do 33 do Código Penal. Então, você não pode reescrever o artigo 33. As regras de cada um dos regimes previstos na lei e na lei de execução penal. E os requisitos de progressão de regime não abrangidos pelo parágrafo 5º desse artigo, que ele fala que pode abrir mão do requisito objetivo. E aqui ele fala não pode abrir mão do requisito subjetivo. E quem entende de progressão de regime sabe que requisito subjetivo é bom comportamento carcerário, certificado, atestado pelo diretor do presídio. Na verdade, não é só pelo diretor, tem 7 assinaturas no BI, o boletim informativo, para verificar em todos os departamentos, todos os setores que tem diretor, se o cara não deu problema. Se ele é um bom menino lá dentro, aí atestamos que ele tem boa conduta carcerária. Esse BI, esse documento, é juntado para fins de progressão de regime. Fora o boletim informativo, fora a porcentagem de pena já cumprida, como a gente está falando de um crime muito grave, de repercussão social, é muito provável que o juiz da VEC ou da VEP, junto com o requerimento do MP, peça que uma perícia, um exame criminológico, que também é um complemento de análise de requisito subjetivo. Tá bom? Então, aqui o subjetivo está preservado. Se o cara for um traste lá dentro, continuar tendo contato com a organização criminosa, não vai ter boiada para ele. Tá? E é o juiz, na hora de avaliar que é homologação ou não do termo de acordo, vai valorar isso, o que ficou combinado em relação a isso. Tá bom? Continuando, vamos para o 3 agora. 3. Adequação dos resultados da colaboração, aquele que nós estudamos e eu mostrei para você, adequação dos resultados aos resultados mínimos exigidos na lei, tá? Então, vamos ver se o prêmio que o cara vai receber é compatível com os resultados que o Estado vai obter. Deve haver uma correspondência aqui. Quarto, voluntariedade da manifestação de vontade.
especialmente nos casos em que o colaborador está ou esteve sob os efeitos das medidas cautelares. Então, qual é a preocupação aqui desse inciso 4º? A preocupação é a seguinte: não é certo prender o cara para forçar ele a fazer colaboração. É isso que está escrito aqui. Ele tem que ter realmente vontade de colaborar e não vontade de sair da prisão. Talvez você entenda a diferença? Quero colaborar com o Estado e me dá meu prêmio. Não aguento mais esse inferno, falo o que você quiser. É isso que a gente não quer. É isso que a gente não quer. Por quê? Porque isso contamina o conteúdo do que é dito. O cara vai dizer o que a gente quer ouvir. Ele vai contar, vai piar, vai cantar a música que o outro quer ouvir. Para quê? Para sair lá de dentro. Então, precisa tomar muito cuidado com quem está sob os efeitos de medidas cautelares. E prisão preventiva é medida cautelar. Tornozeleira eletrônica é medida cautelar. Proibição de sair da comarca por mais de 8 dias sem avisar o juiz é medida cautelar. Uma fiança de R$ 1 milhão é uma medida cautelar. Então, você tem que tomar bastante cuidado. Quando esse cara foi bombardeado de cautelar, pode ser que aquilo esteja incomodando ele tanto que só por isso ele vai abrir o bico. E a gente não sabe se o que ele está falando é voluntário ou ele está simplesmente pressionado pela cautelaridade das medidas. Essa é a análise que a lei pede para que você faça, tá bom? Muito bem. As partes poderão se retratar da proposta. Isso é bem interessante, hein? Retratação de proposta de acordo de colaboração premiada. Dá para voltar atrás? É o que estamos falando aqui para vocês no item retratação da colaboração. Vamos ver como funciona. As partes podem se retratar da proposta, caso em que as provas autoincriminatórias produzidas pelo colaborador, olha como a coisa foi desenhada aqui cirurgicamente, não podem ser utilizadas exclusivamente em seu desfavor. Em desfavor de todos os demais delatados, tranquilo. Pode usar à vontade, tá? Então, nós temos aqui uma regra bem peculiar que diz o seguinte: o colaborador, para negociar, ele apresenta provas. Provas que o incriminam e os demais integrantes da organização. No caminhar, ele se arrepende e diz: não quero mais essa proposta, retiro a minha proposta. E a gente fala: o que que a gente faz com essas provas aqui, que são fundamentais para pegar essa organização criminosa? Vem a lei e fala: contra esse cara que apresentou, mas retirou, eu não posso fazer nada. Não posso utilizar essas provas de maneira autoincriminatória. Agora, nada impede que eu abra linhas de investigação e consiga as mesmas provas, mas por esforço próprio, e pegue esse cara. Pode isso? Pode. Então perceba, provas autoincriminatórias produzidas por ele não podem ser usadas contra ele. Provas que incriminam o sujeito produzidos por outro podem ser utilizados. Fora isso, em desfavor dele não pode, mas em desfavor de todos os outros que ele já apresentou, é liberado, tá? Então, toma bastante cuidado com essa regrinha aqui da retratação. Muito bem. Mais uma regra aqui, mais uma novidade para evitar outras anulações de processo. Em todas as fases do processo, deve-se garantir, em todas as fases do processo, deve-se garantir o quê? Deve-se garantir
ao réu delatado, ao delatado, não ao colaborador, ao delatado, a oportunidade de falar por último. Então você deve gravar a seguinte regra: qual é a ordem de manifestação, como por exemplo nos memoriais. Qual que é a ordem de manifestação? Quem fala primeiro e quem fala por último? A gente sabe, pelo próprio Código de Processo Penal, que primeiro fala o MP e depois fala o réu. É a ordem alfabética. Primeiro fala a acusação, depois fala a defesa, sempre. Vem agora e surge um carinha aqui no meio. E é no meio mesmo. Ele também é réu, que nem esse. Porém, é um réu que colabora não com o outro réu, ele colabora com a acusação. Então, uma espécie de acusador vestido de réu. Por isso, para respeitar o contraditório, já que esse cara está te caguetando, está te entregando, você tem o direito de falar por último. Então, o réu delatado. Não que colaborou, que vai ter prêmio, né? Só que se ferrou, que o outro entregou, ele vai se ferrar. O réu delatado fala por último. O Ministério Público fala em primeiro. Então, primeiro, último, e quem fala aqui no meio é o colaborador. Colaborador. Tá? Então, a ordem alfabética aqui continua. Ó. Acusação. Colaborador, delatado. ACD, acusação, colaborador, delatado. Tá bom? Tranquilos? Muito bem. Renúncia ao direito constitucional também é algo que incomoda bastante. Quem não estuda a lei fica doido quando vê isso na prova. Fala, não, isso aqui deve estar errado. Isso aqui deve estar errado, mas não tá. Já vou explicar por quê. Para que o sujeito possa assinar um acordo de colaboração premiada, ele voluntariamente renuncia ao exercício do direito constitucional ao silêncio. Claro, pô, não faz o menor sentido, não faz o menor sentido. Cara, vou sentar para negociar. E a hora que é a vez dele falar, fala assim: aqui eu vou usar meu direito ao silêncio. Fala, sai daqui, meu, você acha que a gente é trouxa? Tá? Então, para evitar esse desgaste, este embate, né? Se só começa a negociar, tiver uma renúncia ao direito ao silêncio. Até porque ele tem que confessar tudo integralmente. Não existe partes que te incomodam, meu amiguinho. Se mentir, vamos descobrir, vai rescindir, não tem prêmio. E vamos usar tudo contra você. Então, claro que ele renuncia ao direito ao silêncio. É ele que quer falar. Então, não sabe nem estar aqui, isso aqui. Mas foi bom pelo princípio da legalidade não deixar dúvida. Renuncia ao direito ao silêncio e é obrigado ter um compromisso legal, ex lege, de dizer a verdade. Claro que ele não responde por falso testemunho, mas ele sofre as consequências de ter mentido com a rescisão do acordo. Qual o valor probatório das declarações desse cara? Que eu já disse para você, né? Nenhuma. Por quê? Eu não posso proferir nenhuma das seguintes medidas com base exclusivamente no que esse cara apresenta. Lembrando que ele é um criminoso confesso de uma organização criminosa. E agora está interessante para ele falar. Então temos que receber com muita ressalva. E não podemos, com base no papo desse cara, buscar medidas cautelares, receber denúncia ou queixa e condenar ninguém. Então, a lei agora tem três regras proibidas de serem tomadas com base apenas na palavra do colaborador. Tá legal? Muito bem. Hipótese de rescisão: quando o sujeito omitir de maneira intencional fatos criminosos, ou se ele continuar praticando crimes, continuar envolvido em condutas ilícitas, também vai haver rescisão. Então, tem a primeira hipótese, mentiu, escondeu. Segunda hipótese, continuou sendo criminoso. Duas hipóteses aí de rescisão. Muito bem, com isso a gente
termina aqui. Com isso, a gente encerra a nossa aula sobre organização criminosa e vamos estudar outras leis na sequência para preparar você para o concurso delegado. Claro que uma lei como essa, a gente só apresentou os pontos principais, os pontos que eu acho que podem cair com mais força, mas isso não retira de você a necessidade de ler a lei na íntegra, decorar a lei na íntegra, fora a questão jurisprudencial, tá bom? Valeu, gente. Forte abraço. Até a próxima lei. Tchau, tchau.